pessoal! O pitching é uma forma de você criar o roteiro sem escrever o roteiro. Para realizar o pitching, convide um grupo para ir à frente da turma e apresentar a ideia do roteiro, apenas de forma verbal. Toda classe pode debater no final e melhorá-la para o grupo. O docente grava o áudio da apresentação e entrega para o grupo no final. Assim teremos a escaleta do roteiro, ou seja, o que irá acontecer passo a passo no seu curta sem o diálogo. Experimente, você vai gostar!